Você sabia que só 5% das pessoas conseguem escrever Roblox de trás para frente e deixar laquezão em 3 segundos? Quero ver se você é capaz, hein? 1, 2, 3. Entre neste mapa. Strongman. Vamos entrar no mapa, galera. Vamos aqui pegar o último item do evento do Shazam, galera, que é essas asas aqui, ó. Nós já pegamos todos. Se você não viu aí no canal, tá todos aí pra vocês. Galera, eu acho que agora nós temos que enfrentar o dragão, galera. Eu vou dar uma passada aqui só pra ver se eu vou upar mais um pouco, né? Como sempre. Foi aqui. Beleza. Olha lá, o dragão tá até ali, ó. Ele não tava antes, eu acho. Vamos entrar aqui. Vamos puxar. Vamos ver se eu vou ganhar dragão desse jeito. Tô quase, mas acho que não vou ganhar não, hein? Ganhei, galera. Ganhei dragão assim. Não precisa nem upar. Fechou. Bora lá, galera. Agora pegar o item aqui dentro, ó. Beleza. Vou apertar interagir aqui. Beleza. Ganhamos o item, galera. E bora lá conferir, galera. Aí, galera, aqui está o item. Da hora, hein? É quando fazer uma. Chegar no Halloween, esses eventos assim. Quando tem umas asas dessas, hein? Já sabe, hein? Curte, me segue se gostou.